E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus. Aventureiro, vamos dar uma olhada nas chuvas no estado do Ceará, né? Hoje, dia 29 de março de 2023. No dia 26 de março de 2023, aventureiro, o mapa terminou assim, ó. Aqui está a legenda aqui em cima. Esse lilás é acima de 50 milímetros. Não teve chuva, né? Ah, teve aqui, ó. Né? A maior chuva foi fechada em Catarina, Sertão Central de Amus, 111 milímetros. No dia 27 de 3 de 2023, o mapa terminou assim. Aí foi loucura, aventureiro. Olha só isso aqui. A região do Cariri inteira. Essa região aqui do Sertão Central de Amus. Foi muita água, aventureiro. A maior chuva foi em Betânia, Deputado Irapuã Pinheiro, Sertão Central e Amuns, 230 milímetros. Aí no dia 28 já deu uma passada, você tá vendo? Ele tava aqui embaixo no mapa, ela passou mais aqui para cima. Aí a chuva já foi nessa região aqui, ó. Né? Região de Paraipaba, né? Essa região por aqui. Dia 28 do 3. A maior chuva foi em Prata, Bela Cruz, Litoral Norte, 140 milímetros. Aqui assim, ó. Agora vamos ver dia 29, né? No dia 29 do 3 de 2020, o mapa terminou assim, ó. Chuva aqui, né? No dia 29 do 3 de 2021, o mapa terminou assim, ó. Chuvas acima de 50 milímetros aqui em cima. Esses cantos, essas cidadezinhas aqui, ó. No dia 29 do 3 de 2022, o mapa terminou assim, ó. Bem colorido, com chuvas fortes por aqui, ó. Agora vamos ver hoje, dia 29 do 3 de 2023. Olha aqui, Madonna, chuvas máxima diária por município, dia 29 do 3 de 2023. Choveu em 208 dos 247 postos informados. Choveu em 122 dos 146 municípios informados. Olha como é que ficou o mapa. Vamos dar uma olhada aqui na hora da atualização, Vitor. Olha aqui. Dados atualizados às 10 horas e 2 minutos do dia 29 do 3 de 2023. Vamos dar uma olhada aqui no mapa. Aquilo, isso aqui pode mudar. Beleza? Nós estamos olhando agora, 10 horas, para passar para vocês, porque senão fica muito tarde. Não tem mais. Mas pode acontecer de informar outras chuvas. Tá certo? Vamos ver aqui as 12 maiores chuvas aqui do estado. Aqui, ó. Aqui, aeroporto de Aracati. Em Aracati, região de Jaguaribana, 122 milímetros. Posto Calcaia. Município de Calcaia, litoral de Fortaleza, 99,8 milímetros. Posto Pici, município de Fortaleza, litoral de Fortaleza, 90,8 milímetros. Posto Elevatório Cogé, Itaiçaba, região Jaguaribana, 90 milímetros. Comunidade Terra Vermelha, em Aurora, região do Cariri, 80,3 milímetros. Essa região aqui, né, meu senhor? Em Aurora, tá vendo? Itaitinga. Município de Itaitinga, litoral de Fortaleza, 76 milímetros. Posto Itaiçaba, município de Itaiçaba, região Jaguaribana, 70 milímetros. Posto Aracati, município de Aracati, região Jaguaribana, 68 milímetros. Fazenda Columinijuba, em Maranguape, litoral de Fortaleza, 68 milímetros. Posto Paraipaba, município de Paraipaba, litoral de Fortaleza, 64,4 milímetros. Posto Jiqui, região Jaguaruana, município de Jaguariana, região de Jaguaribana, 63 milímetros. Pindoretama, posto Pindoretama, município de Pindoretama, litoral norte de Fortaleza, 62 milímetros. E essa, Vitor, foram as 12 maiores chuvas do estado do Ceará. Teve mais chuvas aqui. Vocês podem ir conferindo aí, se for na sua região, dá uma paradinha no mapa, no vídeo, né, para dar uma checada. E nós vamos continuando com ela aqui, ó.
Já deu muita chuva, não foi chuva tão forte, mas deu, choveu muito. O mapa está bem diversificado, né? O último posto informado foi em Granja, município de Granja, litoral norte, 0,4 milímetros. O último posto informado que teve chuva, né? A menor chuva. Né, Rodrigo? Agora vamos olhar aqui na sequência, nossas comparações. Vamos lá. No dia 28/3, você viu, já vimos aí atrás, terminou assim o mapa, né? 28/3/2021, tá aqui. 28/3/2022, tá aqui. Agora, 29/3/2029, isso aqui é 29, aventureiro, é um erro aqui de digitação, tá, 29/3, e 29/3/2023, terminou assim, beleza? Então vamos seguindo, o acumulado de março de 2020, aventureiro, do ano de 2020, o acumulado de março, o lilás agora é acima de 400 milímetros, terminou assim, ó. O acumulado de março de 2021, terminou assim. Março de 2022, terminou assim. Março de 2023, aqui no meu entender, aventureiro, já está passando 2022, tem mais lilás aqui, mais de 2022, e está chegando em 2020, viu? Tomada de água, sem dúvida nenhuma, o açude tomou bem mais água em 2023 agora. E eu acho que ele está passando já aqui também 2021, viu? 2020, está muito próximo. O acumulado do ano. Em 2020 o mapa terminou assim, ó. Agora o lilás é de 1.600, beleza? 2021 o mapa terminou assim, ó. 2022 o mapa terminou assim. Nós estamos em março de 2023, o mapa está assim, ó. Isso aqui, nós estamos no terceiro mês. Eu sei que nós temos ainda mais uns 3 a 4 meses ainda que chove na região aqui do Ceará. Aí vamos seguindo. Agora vamos para a nossa comparação aqui, ó. No dia 30 de março de 2020, o mapa terminou assim, ó. No dia 30 de março de 2021, terminou assim, ó. 30 de março de 2022, terminou assim, ó. 30 de março de 2023, só amanhã, né, aventureiro? Show de bola, tamo junto! Tom Aventuras, família sobre rodas.